Marcos Caruso. Meu personagem é Dante, na novela de Glória Pérez, Travessia. Dante é um professor de história que luta pela preservação daquela memória arquitetônica de São Luís do Maranhão. É um professor aficionado por azulejos, casarões, a história de São Luís, desde a sua fundação pelos franceses. E ele é um homem que tem como aluno o Ari, que é o Chai Suede, e ele se vê no Ari. Ele vê o Ari como um cara que vai seguir os passos dele. E o Ari tem um professor também, um mentor, um ídolo. Eles se dão muito bem. Ele é quase um pai do Ari. E o professor vai lutar pela preservação, vai lutar para que o Ari continue sendo o que ele gostaria que o Ari fosse e o que o Ari gostaria de ser, com todas as suas forças.